Estamos iniciando a videoaula 383, Bloco Mancal, Fusion 360. Esta videoaula foi sugestão de um aluno. Aqui está o Bloco Mancal e suas medidas em 2D. Mais um modelo para treinarmos no Fusion 360. Estamos aqui nesse maisinho, novo projeto ou New Design. Ative a origem, expandir a árvore, criar esboço ou create sketch. Selecione aqui, plano XY. Eu vou fazer uma linha num comprimento de 90. Enter. Com ESC. Midpoint. Eu seleciono esta linha e seleciono este ponto. Ele fica centralizado. Vou fazer uma linha subindo. Vou fazer esse perfil. Tem várias formas de modelarmos. Com ESC, eu vou centralizar por cotas. Primeiro, esta altura é 20. Essa altura é 30. Esta medida é 10 milímetros. E daqui para cá também 10. Vou fazer um círculo ou digite C neste ponto de 40, diâmetro 40, a parar. Alinhamento vertical horizontal com este ponto. Arredondamento. Selecione aqui e aqui, digite 5, Enter. Ele perde a referência. Sem importância, é só dar a medida novamente. Aqui, o certo é da medida do raio para ele travar. Vou fazer assim só para travar. Aqui também vamos dar o raio. Cinco, Enter. Aqui vamos cortar, vamos cortar. Aqui ele já travou. Eu vou dar esse ponto aqui só para travar. Deu um pouquinho de trabalho aqui, às vezes poderia ter travado mais simples. Concluir esboço. Extrusão, selecione o perfil. Simétrico. Comprimento total. Selecione aqui. Eu vou puxar aqui um pouquinho com o botão esquerdo e digite a medida, 50. Deu OK. Vamos selecionar este plano
XY, botão direito, criar esboço. Em criar, eu vou projetar, projeto, eu vou projetar essas linhas. Vai me servir para fazer o esboço 2D da parte central, que vai ser uma nervura. Vou fazer um esboço. A linha quebrou, é só esticar. Line. Vamos fazer assim. Vamos vir até aqui e fechar aqui. Essa medida desse ponto até aqui é 60. Daqui até aqui é 20. Essa altura é 15. Arredondamento, vou fazer aqui no 2D. Vou selecionar esse ponto. E esse ponto. Vou digitar 10, Enter. Arredondamento, selecione esse ponto, 5, Enter. Neste centro, eu já vou fazer o furo, diâmetro 9, Enter. Aqui está o nosso esboço. Ele fica azulado quando está fechado. Ou quando vem com o cursor do mouse aqui em cima, aparecem as linhas em negrito. Concluir esboço. Extrusão, selecione esse perfil. Distância, lado, simétrico, total. Puxe um pouquinho aqui e digite 10, Enter. E vou deixar unir. Vamos agora em criar, espelhar, selecione operações. Selecione aqui na árvore a operação, prefiro aqui. Plano de simetria. Vai ser o plano YZ. E dê OK. Vamos selecionar esse plano, botão direito. Criar esboço. Vou fazer um retângulo aqui. Altura de 10. Daqui aqui, 35. Desta linha até esta, 70. Arredondamento, selecione este vértice e este vértice. Digite 50. Concluir. Extrusão, selecione aqui. Com o mouse, botão esquerdo para dentro, menos 5. Recortar. Ou cut. Novamente em criar, espelhar, selecione operações, a última extrusão, selecionar plano de simetria, vai ser esse plano aqui, mas é melhor pegar aqui na árvore. Plano XY. Ele já está fazendo um preview, ok. Arredondamento, se quiserem, podemos fazer alguns arredondamentos aqui para melhorar o nosso projeto.
Vou digitar 2, enter. Esse lado aqui faltou. 2, enter. Um chanfro. Selecione aqui e aqui. A primeira opção, dois lados iguais. Digite 2. Ok. É muita coincidência, mas esse suporte aqui está parecendo um elefante, a cabeça do elefante. É um modelo simples, foi sugestão de um aluno. Eu queria agradecer a todas as pessoas que estão assistindo às minhas aulas, enviando mensagens, sugestões, se inscrevendo no canal. E mais uma vez, muito obrigado a todas as pessoas que estão me ajudando. Se quiserem, pode acrescentar material ou aparência. Selecione aqui com o botão direito do mouse o modelo, aparência. Selecione aparência. Vou colocar tinta metálica aqui, amarelo. Vou fechar. Agora sim está finalizada a nossa aula. Mais uma vez, muito obrigado a todas as pessoas que estão se inscrevendo no canal, assistindo às minhas aulas, enviando sugestões, mensagens. Muito obrigado a todas as pessoas que estão me ajudando. Até a nossa próxima videoaula.